Graça, agradeço a presença de todos. Hoje a nossa palestrante é a Débora, da Casa Espírita Bezerra de Menezes. E ela escolheu um tema assim muito, muito importante: bons e maus pensamentos. Com certeza, são companheirinhos nossos diariamente. Então, nós vamos pedir para a Débora fazer a prece inicial, a palestra, e depois ela já faz a prece de encerramento. Então, vamos ficar bem conectados, aproveitar essa oportunidade, o aprendizado vai ser muito valioso. Santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino e seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos os nossos devedores, e não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos de todo mal. Que assim seja. Bom, então, como ela me apresentou, meu nome é Débora, eu sou psicóloga clínica e eu sou trabalhadora da Casa Bezerra de Menezes. Né? E quando me surgiu o convite para fazer a palestra, eu fiquei por uns 15 dias pensando, ah, mas o que é que eu vou dizer? O que é que é o assunto que eu vou falar? Né? Porque quando a casa me pede, a gente não sabe se é um tema que já foi falado, se não foi, né? E aí, meio que rezando, né, pedindo para a espiritualidade amiga, uma luz, me veio uma intuição. Olha, você não está conseguindo pensar no tema, então fala sobre pensar, fala sobre o pensamento. E aí veio o título, né, bons e maus pensamentos. Então, convido vocês a irem organizando esse pensamento. Como será que é o nosso pensamento durante a nossa rotina, durante o nosso dia, quando amanhece o dia, como é que a gente já acorda pensando no quê? Como é que a gente vai direcionando o nosso dia? Como é que a gente se recolhe para adormecer? Como é que está a nossa mente? Né? Então, de que seja um exercício diário pensar nessa questão. E não é uma questão fácil de se pensar. Porque a gente vai ter que entrar em contato com esse pensamento. Bom, tem um livro que chama Sinal Verde, né, do André Luiz, onde o Emmanuel, ele faz uma analogia do pensamento com o mercado. Então, de uma forma bem assim simples, como que a gente pode pensar o pensamento? Né? O mercado é um sistema de troca, né? O capitalismo, o comércio é um sistema de troca, né? Tem algo que eu quero, tem algo que eu dou, tem algo que eu recebo. E o pensamento, ele tem uma comparação similar. Por quê? Porque é um sistema de troca, né? Só que a gente não está trocando coisas, nós estamos trocando fluidos, nós estamos trocando energia, nós estamos trocando luz, né? Então, olha como é complexo essa situação do pensar. Bom, o conceito da palavra em si é do latim, tá? E significa medir, avaliar, comparar. Então, a gente pode dizer que o pensamento, ele é toda atividade psíquica. O que, que é isso? É toda atividade de mente, né? E que está relacionado à nossa inteligência. E vai permitir que a gente conheça o mundo, conheça
conheça o nosso meio, conheça as coisas que a gente quer estudar. Está tudo relacionado a isso. Ah, uma coisa, se alguém tiver dúvida de alguma coisa, alguma palavra que eu falar, pode me interromper que eu explico, tá bom? Então, o que é pensamento, né? E o pensamento tem força? E qual que é essa força? Então, são questões que vocês mesmos podem ir já se respondendo, né? O pensamento nada mais é também do que a manifestação do espírito e manifestação do nosso livre-arbítrio. Por quê? Porque as nossas ações estão relacionadas com aquilo que eu penso, né? Então, quando eu penso, eu materializo a minha ação, aquilo se torna concreto. A partir do momento que eu estou fantasiando, pensando numa cena, pensando em algo, aquilo, de certa forma, se torna real, né? Só que a nível do quê? De mente. Está lá no cérebro ainda, né? Vocês estão conseguindo já ir percebendo que quando eu penso alguma coisa, se aquilo já está real na minha cabeça, ela não foi executada, mas já tem uma energia que está sendo dispensada diante daquilo que eu estou pensando. Então, se eu estou pensando alguma coisa muito negativa, se estou pensando uma coisa muito ruim, se estou pensando uma coisa ruim em relação a alguém, tem um impacto essa energia. É troca, né? Eu falei, é troca. E nós não trocamos apenas com pessoas, nós trocamos também com entidades, né? Nós trocamos com espíritos de luz e nós trocamos também com os nossos irmãos que não são tão luz, né? Estamos trocando a todo momento. Só que, quando a gente troca, e nessa troca são com os irmãos da espiritualidade, aí tem um risco, porque a gente acaba entrando em sintonia com esses irmãos. Então, se os nossos pensamentos são bons, são positivos, são de esperança, nós estamos trocando energia com a espiritualidade amiga, que está nos amparando, que vai nos intuir, e o contrário também acontece. Se eu estou negativa, se eu estou nervosa, se eu estou irritada, se eu estou blasfemando, se eu estou xingando, eu estou entrando em sintonia, ou seja, eu estou emanando uma energia que vai, por sintonia, fazer com que irmãos, né, não tão de luz se aproximem da gente. Ok? Então, a mente é parte do espírito, faz parte do espírito. Né? E a nossa mente é responsável pela produção desse pensamento e pela formação do nosso perispírito. Então, não vou entrar na questão do perispírito, tá? Mas nada mais é do que temos dois corpos, o físico, né? Que é a matéria grosseira, e o outro que é fluídico, né? Que é a relação com o mundo invisível, que é o perispírito, ok? Então, nós somos resultados da nossa mente. Aí Chico Xavier vem e diz assim: examina os teus desejos e vigia os próprios pensamentos, porque onde situares o coração, aí a vida te aguardará com as asas do bem ou com as algemas do mal. Então, é isso que eu estou falando, da questão da sintonia, né? Ou a gente vai estar ligado a algo bem, ou a gente vai estar ligado a algo mais negativo. E o que ele quer dizer com isso, né? Que os nossos pensamentos são poderosos, né? Eles têm força. Os nossos pensamentos vibram e eles emitem ondas magnéticas, né? Nós somos energia. E essas ondas magnéticas vão por sintonia, então, atrair o bem ou o mal. Ok? O pensamento, quando ele é muito negativo, ele vai gerar o quê? Ansiedade, preocupações, e aí começa-se a criar algo maior, algo grande, né? Então, por exemplo, a construção de um pensamento fantasioso, o que é isso? O pensamento fantasioso é quando a pessoa, por exemplo, uma pessoa que está num pico de ansiedade, ela começa a pensar coisas que estão lá no futuro, não aconteceram ainda. E ela não tem certeza de que aquilo vai acontecer. Só que aí está pensando que não deu certo. Ah, mas vai viajar, vai quebrar o carro.
Ah, mas se não quebrar o carro, vai bater o carro. Ah, mas alguém vai se machucar. Ah, mas aí... Então, o pensamento de uma ansiedade, de algo que não aconteceu, começa a ficar muito grande. Porque um pensamento ruim vai puxar um outro ruim, né? Como se não tivesse possibilidade de pensar algo positivo a partir de algo que foi construído já negativamente. Bom, se a gente for pensar em pensamento e matéria mental, né? Então, os espíritos da equipe codificadora, eles apontam para a gente que uma das modificações mais importantes do fluido universal, ou seja, da energia no mundo, é o fluido vital, ou seja, a energia de cada um, né? E isso movimenta os corpos vivos, que somos nós. Nós sentimos, nós temos vida, né? Nós temos alma. Então, isso vai movimentar, é o que movimenta o mundo, né? Cada um tem um fluido vital, de acordo com as suas necessidades. Então, essa energia vital é nada mais do que a vida, tá? E varia de pessoa para pessoa. Então, por exemplo, tem pessoas que estão saturadas de vida. Pode acontecer o que acontecer, ela dá um jeito, ela está positiva, não, vamos lá, vamos resolver o problema, vou pedir ajuda, vou transpor as dificuldades, e vai, e está sempre alegre. Sabe aquela pessoa que às vezes vai trabalhar, o outro até fala, nossa, eu fico até com raiva, essa pessoa está só feliz, está sempre alegre, está sempre resolvendo as coisas e eu não consigo. Essa pessoa que fala eu não consigo é outra pessoa que não tem tanta energia assim para motivação, para esperança, para coisas boas, para atividades, para si, para o outro, para as relações, né? Ela está sempre desmotivada, está sempre negativa, está sempre sem vontade. Então, são pessoas até que quando andam meio cabisbaixas, mais fechadas. E uma pessoa mais positiva, uma pessoa mais aberta, ela está sempre conversando, está sempre interagindo. E isso é energia de troca, tá? Então, nós recebemos e nós damos essa energia. Lembra? Energia é pensamento. Então, tudo que a gente pensa está implicado nessa energia que a gente troca, ok? E aí, por exemplo, um suicida. Ah, mas e a ideia de um suicida? O pensamento dele é de autodestruição. Ok, ele tem uma fixação, um pensamento negativo, o fluido vital dele está quase extinto, né? Mas muitas vezes ele não quer morrer, ele quer extinguir o sofrimento que ele está sentindo, né? Mas o que leva ele a cometer o suicídio? Os pensamentos, né? Os pensamentos de que ele não vai conseguir, de que não tem saída, de que ninguém vai ajudar. E aí, se a gente está na questão da sintonia, nesse momento que o suicida, né, quer se matar, ele está sendo também intuído por energias não positivas. Mas e aí, o que a gente pode fazer? Ué, às vezes a pessoa está pensando, mas se tiver alguém próximo, um familiar, alguém no trabalho, só te perguntar, como é que você está? Você está precisando de ajuda? Nossa, estou vendo que você está um pouco diferente, vamos sair tomar um café, conversar um pouquinho. Essa troca de energia pode fazer com que o outro mude pensamentos negativos, de repente, para abrir uma esperança. Abrir uma esperança, a vontade de morrer some. Ele vai sofrer, vai ter dificuldade, mas ele vai começar a pedir ajuda. Então, às vezes, a gente, sem perceber, pode estar ajudando irmãos que estão pensando, sei lá, quer mudar de casa, de lugar, sumir no mundo, né? Pensamentos, situações que não condizem com ações que, se tomadas tranquilamente, não seriam essas, né? Tudo bem até aqui? Bom, dado um estímulo, ou seja, dado uma ação, nós vamos ter uma resposta àquela ação, correto? E o pensamento tem a ver
como o quê com isso, né? Então, por exemplo, no jornal. Cada um vai procurar no jornal aquilo que melhor lhe agrada, aquilo do seu interesse. Tem gente que vai procurar política, tem gente que vai para economia, tem gente que procura lá na internet sobre esportes, futebol. E aí? O mesmo se dá com as nossas companhias. Nós vamos procurar aquilo que é do nosso interesse. Nós vamos tender a nos aproximar de pessoas, assim como os espíritos, né? Como a espiritualidade, assim como tem a questão da sintonia, nós também vamos tender a querer ficar perto de uma pessoa que é agradável, que conversa, que é positiva, do que uma pessoa que está sempre brava, sempre xingando, sempre arredia, não é? E nas relações familiares, isso às vezes acontece muito. Por quê? Porque às vezes tem algum conflito na família e um não escuta o outro. Ou seja, não pensa sobre o que o outro está falando. Primeiro vem a emoção. Então aí já rebateu, já brigou, já virou aquela confusão. Porque se cada um parasse um minuto para pensar no que está acontecendo na situação, daquilo que o outro está dizendo, e esse pensamento pudesse fluir para resolver aquilo, não teria briga. As brigas, assim, ó, diminuiriam muito, né? O problema é esse. Na hora que acontece alguma coisa que nos frustra, que nos chateia, a gente reage com a emoção. Tudo bem, é um processo natural, porque somos humanos, estamos em evolução. E a emoção é mais forte que o pensamento. Então, mas se o pensamento conseguir vir antes, muitos dos nossos problemas seriam muito diminuídos. Né? Então, pera lá, deixa eu ver o que eu estava falando. Né? Tá brava comigo que eu não lavei a louça? Então, calma, olha, não precisa ficar brava. Vamos esperar um pouquinho, eu já vou lavar a louça. Né? Ou então depois a gente lava junto, ou... Não, o que a gente vê é o contrário. Ah, mas eu não lavei a louça, você não fez aquilo, ah, eu não fiz isso, porque eu... Pronto. Os pensamentos, e aí já são um pensamento familiar. Por quê? Porque isso vai contaminando. Isso vai virando rotina. Então, se a gente não vigia os pensamentos, a gente tende a se comportar também erroneamente, né? De forma errada. Diga-me o que pensas e eu direi com quem andas. A gente já ouviu frases semelhantes, né? E o pensamento de Kardec, então, diz o quê? Bom, basta ao espírito pensar numa coisa que essa coisa se materializa, né? Ela se torna real, que foi o que eu disse no começo. A gente pensa alguma coisa e aquilo se torna real. Ah, mas você está falando em força do pensamento? Ué, né? Entendi. De pensamento e dessa força do pensamento. Tem um caso muito interessante, quando eu era pequena, né, moça, assim, uma vizinha da minha mãe contando que brigou com uma parente. E quando essa parente saiu de casa, ela falou assim: ah, mas eu queria que você quebrasse a perna, só para você depender de mim. Uma semana depois, minha mãe falou assim: vamos lá visitar fulano. Mas o que aconteceu? Ela quebrou a perna. Então, assim, foi o pensamento da irmã, da pessoa? Não sei, mas tem força, né? Porque como que é isso? Né? De repente, realmente, a gente está emanando ondas, né? Bom, os espíritos, então, como todo mundo sabe, têm influência na nossa vida. E o nosso pensamento influencia na nossa vida, né? E desenvolve, então, a sintonia com os nossos irmãos, de luz ou não, tá? Então, a gente pode pensar que o pensamento é um raio. Não estão imaginando um raio? A força de um raio? O impacto de um raio? E esse raio, ele pode conduzir o quê? Luz edificante ou energias destruidoras, né? Então, assim como a gente olha para um raio, fotos lindíssimas dos desenhos que os raios fazem, que o pessoal consegue fotografar, a gente também vê, às vezes, aonde caiu aquele raio, a destruição foi. Né? Se a gente fosse hoje, e aí também outro exercício para vocês pensarem, se a
Se a gente fosse tirar uma fotografia agora do nosso pensamento, está mais para a luz, né, luz edificante, ou está mais para energias destrutoras? É uma cena, vocês podem pensar talvez em cena, né? Se vocês forem pensar numa cena representando o pensamento, é um campo florido, de sol, de luz, de energia, quente, gostoso, acolhedor, ou está triste? Tudo bem se estiver triste, mas o ideal é que se mude essa cena, né? Essa cena mental. Se está triste, vamos ver o que está acontecendo, vamos conversar, vamos tentar mudar os pensamentos para que a cena, essa foto do nosso pensamento, comece a se construir de uma outra forma, né? Então, o ato do pensamento. A gente sabe que, eu escutei isso uma vez na faculdade, né, de psicologia, que o pensamento, você pode pensar tudo, que ninguém vai saber, né? Ninguém está aqui, né? Porque Deus sabe, não é isso? Eu posso pensar o que eu quiser, não conto para ninguém, segredo só meu. Então, eu posso até matar alguém mentalmente, tá? Mentalmente eu posso, só que Deus sabe disso, né? A luz sabe disso. E a sintonia que eu tenho sabe disso também, né? Então, da gente realmente vigiar os nossos pensamentos. Bom, a boca fala do que o coração está cheio, não é isso que a gente escuta, né? O pensamento também. Porque nós somos pensamento, nós somos energia, nós somos mente, né? Então, o pensamento também fala daquilo que tem no nosso coração. E novamente, parece que eu estou sendo repetitiva, né? Mas é esse mesmo, é uma questão cíclica. A gente vai abrir sintonia daquilo que está no nosso coração, que é verbalizado de acordo com o nosso pensamento, com os nossos irmãos, né? Bom, e as perturbações de pensamento, né? Por exemplo, esquizofrenia. E agora? Porque o esquizofrênico, às vezes, não tem. Ele não tem nível de mente para pensar, dependendo do grau. E aí, o que, que a gente faz? Aí a gente vai separar um pouquinho. Apesar do kardecismo e da ciência andarem juntas, e muito juntas, a gente separa um pouquinho. Mas o que, que é separar? É olhar de um prisma para uma coisa, de outro prisma para outra. Bom, então, se a gente for pensar na psicologia, um esquizofrênico, ele está perturbado, né? Ele pode ser agressivo ou não, tem dissociação de pensamento, ou seja, não tem um pensamento conexo. Nos casos graves, não tem uma fala conexa, né? Então, está com essa mente comprometida, os comportamentos comprometidos, a memória e a atenção comprometidas, o sono, a alimentação, tudo comprometido. Olha a gravidade. Como é que vai conseguir pensar? Se a pessoa integral está comprometida, como é que pensa? Não pensa, né? Está dissociado. Aí, se a gente for pensar, então, no espiritismo, tem um impacto? Ué, a gente não está falando de troca? A gente não está falando de sintonia? Então, a gente pode também dizer que um esquizofrênico poderia estar sob influência de espíritos? Sim, podemos dizer. Ué, né? Essa pessoa, ela não está equilibrada, ela não está organizada. Então, sim, pode ser um canal, né, de espíritos que tem fixação, enfim, né? E aí, a gente também pode pensar que nessa situação, quem são os espíritos que se aproximam? Espíritos que pensam em vingança, que estão desesperados, que têm paixões, né? Espíritos desorganizados, que justamente por sintonia vão se aproximar, né? A gente diz que a característica principal, as primeiras, de um esquizofrênico é a alucinação e delírio, né? Então, tem a questão física, basal, neurológica para acontecer essa alucinação e esse delírio, mas a gente também sabe que a alucinação e delírio tem uma questão espiritual, né? Visto os tratamentos que são feitos nas casas, né?
Então, o que, que seria uma fixação mental? Né? Seria um pensamento permanente de um espírito em determinado sentido, um ato passado. Né? Então, uma fixação de um espírito para uma pessoa doente com transtorno mental ou com a gente mesmo. Vamos pensar, então, um espírito que a gente não teve bons pensamentos, a gente teve sintonia com irmãos num grau mais inferior. E aí, por que é que esses irmãos eles vão se aproximar de nós? Né? Por fixação. Essa fixação tem a ver com o quê? Vidas passadas. A gente nunca vai saber exatamente, né? Nós somos espíritos milenares, né? Vidas passadas, paixões, né? E aí eu digo sempre que, e é uma coisa que a gente diz muito lá na casa também, quando a gente está atendendo, né? Na mesa. O pensamento fixo em alguém tem o intuito do quê? De gerar sofrimento. Né? De angústias, de organização, de pensamento. E aí a gente sempre se questiona, o que é o obsessor? Né? O obsessor é só o nosso irmão que está ali numa fixação de mente, ou é também quem está num pensamento desorganizado que fica chamando esse obsessor? Né? Porque tem isso também, né? Às vezes a gente socorre obsessor ou dá caminha para tratamento, o que, que a gente escuta? Ah, mas ela não para de me chamar. Então, olha o nível do pensamento. Né? Eu falei que eu gosto muito de citar a ciência, e aí eu vou falar um experimento para vocês que foi feito para provar que o pensamento pode ter um impacto negativo no outro. Né? Então, foi feito um experimento com ratinhos, gordinhos, né? Hamsters, esses que a gente tem em casa, bonitinho e tal, né? Então eles colocaram uma caixa e na outra caixa ratos selvagens, tá? A ainda a impulsividade dos selvagens, o comportamento agressivo dos ratos selvagens para os ratinhos, né? Então era uma caixa só com gravezinha. Eles não tinham contato, mas eles tinham o quê? Troca de energia. O comportamento agressivo de um lado, né, fez o quê? Fez que as glândulas suprarrenais desses camundonguinhos, né, desses hamsters, produzisse tanto cortisol que a caixa dos hamsters morreu. Eles morreram. Só sobreviveu no experimento os ratos selvagens. Por quê? Porque tinha o comportamento dos ratos selvagens, né? Os sons, as batidas na caixa e os outros pequenininhos ali, diante daquela troca. E os pequenininhos morreram. E isso, eu acredito que é um experimento que tem na internet, quem quiser tem um artigo falando disso, que fala justamente da troca de energia. Do quanto às vezes a gente pode fazer mal para o outro pensando. Porque na nossa fala vai vir a questão do pensamento. Então, às vezes, quando a gente é agressiva, quando a gente fala uma coisa que não é para falar, era melhor a gente ter ficado. Lembra um minuto que a gente pensa? Né? Se a gente pensa um minuto, a gente não fala tanta coisa, né? Então, a gente acaba gerando sofrimento no outro. Então, uma pessoa entrega pessimismo em maus pensamentos, ela tem em torno de si uma atmosfera espiritual escura, vamos assim dizer, né? Não de muita luz. E o que é a orientação dos espíritos, então, para a gente resolver essa questão? Orar e vigiar. Novamente, orar e vigiar, mas até no pensamento, claro, orar e vigiar. Né? Eu diria até vigiar e orar, né? E isso vai levar a gente para o nosso grau evolutivo, né? Bom, então a gente deve refletir antes de agir. Por quê? Porque a gente vai evitar conflito, briga, separação, desconfortos, né? A gente vai evitar muita coisa se a
ser necessidade. Coisas que acontecem na nossa rotina, que nos desgastam, que se a gente for ver, não tinha necessidade. Porque depois você pensa, nossa, mas por causa daquilo, virou uma coisa tão grande, né? Então, como que a gente muda? Quando o pensamento vem, da gente refletir sobre e permitir mudar. Não, mas espera lá, por que eu estou pensando nisso? Né? O que dá para fazer de diferente? O que eu consigo fazer? Não consigo? Então, eu vou pedir ajuda. Né? E oração. Mas como oração? Foi o que eu falei no início. Como é que a gente ora sentindo? Às vezes, o peso de uma oração é enorme quando você está aberto, você conversa com o Pai, você conversa com Jesus, você conversa com a espiritualidade, você sente aquilo que você está falando, você está aberto e a espiritualidade está ali. Ah, mas se eu ficar rezando as orações, não vai ajudar? Vai ajudar, mas acontece que aí não tem emoção, fica aquela coisa mecânica, né? Vou rezar essa, vou rezar aquela, vou rezar aquela. Tudo bem, está conectado. Mas a mudança de coração está com o sentimento. Então, se a gente sente a oração que a gente está enviando, né, para o alto, a gente vai ter uma resposta, possivelmente diferente, né? Bom, e aí eu vou encerrando já a minha fala, fazendo vocês questionarem como é que estão os meus pensamentos? Como é que são os meus pensamentos? Na maior parte das vezes, e é lógico que, gente, foi o que eu falei, é difícil isso, é um processo difícil. Nós estamos num momento de aprendizado nessa estadia aqui, né? Então, não é nada fácil. Se fosse fácil também, a gente não estaria aqui aprendendo, evoluindo, né? Mas a gente se questionar, tá mais positivo? Tá mais de luz? Ou tá menos? Então, vamos mudar essa cena. Né? Eu quero estar num lugar que não é legal. Eu quero estar num lugar onde é feio. Eu quero, então, pensamento também. E é assim que a gente vai mudando, ok? Se permitindo refletir sobre aquilo, refletir sobre a situação e tentar fazer diferente. Nem que seja um pouquinho por dia. Já vai ser algo muito grande. Tá bom? Bom, então agora eu convido vocês a novamente relaxarem, fecharem os olhos, sentir que o corpo está bem tranquilo na cadeira. Vamos imaginar uma cena, né, de um campo bem bonito, de um campo cheio de flores, colorido. Quem quiser pode estar anoitecendo, quem quiser pode imaginar amanhecendo, né? Mas de um lugar que seja gostoso, que traga tranquilidade, serenidade, equilíbrio, bom senso, paz, afeto, né? E aí, nesse lugar gostoso que a gente vai se conectar com a espiritualidade. Né? Senhor Jesus, Tu sabes das nossas dificuldades, Tu sabes das nossas necessidades, né? Permita que possamos ser instrumentos de boas relações, permita que possamos ter bons pensamentos, boas atitudes, nos ajude nos momentos de dificuldade, quando a agressividade vier, quando a impulsividade vier, que eu consiga ter um minuto de sabedoria para fazer que o nosso dia, que o meu dia, seja um dia melhor. Que assim seja. Foi um prazer estar com vocês, à disposição da casa, viu? Me sinto agradecida em poder estar aqui, ok?